Vamos retomar o assunto da geração de empregos aqui em Campinas, né? O Enzo Rignani trouxe os números aí para a gente agora há pouco, um crescimento bastante tímido aqui na cidade de Campinas especificamente, né? O número foram poucas vagas aqui na cidade, 0,07% de crescimento. E no país, isso a gente está falando de outubro em relação a setembro, no país 0,37%. Ou seja, os números são positivos, mas, como disse o Enzo Rignani, tímido é a melhor palavra, é o que nós vamos saber agora com a professora doutora Eliane Rosandisky, que é economista do Observatório PUC Campinas. Professora, muito boa tarde mais uma vez, obrigado por nos atender aqui no Estúdio CBN. Com a senhora a gente sempre vai tendo uma noção, né? Vai medindo o que são realmente esses números. Seja bem-vinda mais uma vez. Muito obrigado, boa tarde aos ouvintes, é um prazer estar aqui conversando com vocês sobre esse assunto. E a palavra que nós dissemos, professora, é isso mesmo, é um crescimento tímido demais, porque 0,07%, 246 vagas só de saldo positivo. Para Campinas. Esse mês de outubro, né, porque nós estamos olhando novembro, mas com o olhar de outubro, né, nós tivemos realmente um crescimento muito baixo das vagas aqui em Campinas e puxado basicamente pelo setor de comércio. Por quê? Porque houve uma queda grande no setor de serviços no município de Campinas. E assim, se você me permite falar um pouco o que foi essa queda no setor, claro, de serviços, aqui no Observatório a gente já está um pouco investigando o que vem sendo esse crescimento de atividades de serviços. Existe um conjunto de atividades relacionadas a esse segmento que está relacionado a uma terceirização, que é a alocação de mão de obra. E houve um decréscimo muito grande nessa atividade de alocação de mão de obra. Aí você vai perguntar, mas alocar mão de obra, o que isso significa? Terceirizar, a gente foi investigando quais eram as ocupações que estavam sendo, no caso, contratadas por um tempo determinado, eram basicamente ocupações industriais, que alimentador de linha de produção, carregador de caminhão, são operações que são mais simples e é natural que ela tenha um tempo determinado. Então, interrompeu o processo, né, terminou aquele contrato de trabalho e não foram contratadas novas, então houve uma queda muito grande nesse segmento. Pois é, e no acumulado do ano, professora Eliane, se a gente pegar os números aqui gerais da cidade de Campinas, é um crescimento até que razoável, né? A gente coloca aqui, para ser mais exato, 4,46%. O saldo é de 17 mil empregos, com 185 mil contratações, ou quase 186 mil, mas 168 mil desligamentos. Então, se a gente tirar esse recorte de outubro e colocar todo o ano, essa variação de 4,46% também ela é muito baixa? A senhora considera dessa maneira? Então, a gente tem que olhar essa dinâmica de mercado de trabalho tentando entender que tipo de vagas estão sendo geradas, né? Quando a gente olha para esse novo CAGED, essa nova forma de avaliar esse crescimento do emprego, a gente observa que dentro desses contratos está cada vez crescendo mais um contrato, que é um contrato que a gente chama mais flexível, que é um contrato de curta duração, é um contrato intermitente, é um contrato que não tem aquela característica de ser por tempo indeterminado. Isso é um problema? Não, porque está dentro do emprego formal, está dentro de uma estratégia, né, de contratação que é possível, que é permitida em lei, muito melhor do que o informal, né? Mas o que nós temos aí? Nós temos hoje que em torno de 10% dos contratos, em especial dos contratos que ocorrem no serviço, e aí quando a gente olha para o serviço, esse padrão flexível aumenta mais, né, sendo nessa característica que é um contrato mais flexível. É uma recuperação do emprego? Sem dúvida alguma, a gente não pode negar que é uma recuperação, mas a gente sempre tem que estar atento para a qualidade desse emprego, porque se a gente junta essa informação com a informação que está sendo contratado pessoas de ensino médio, com uma faixa de etária de 18 a 24 anos, que é o perfil que está sendo mais demandado, é um perfil de trabalhador cuja remuneração é muito baixa. Então, ele
alavanca pouco o sistema de recuperação econômica, entendeu? Então, Sim. nós temos um mercado que se recupera, mas não se recupera com uma potência, uma virtuosidade para alavancar a demanda, para trazer um cenário mais favorável de crescimento da produção para atender a um consumo. Não sei se ficou claro, mas foi uma explicação muito ampla. Não, até deu para entender, mas o que eu queria colocar, que a senhora explicasse a diferença, né, desses contratos de curta duração com os chamados informais, né? Eles têm alguma Perfeito. ligação com as empresas, né? Porque hoje o novo Sim. Caged, ele mudou completamente, como a Isso, senhora pega disse. muito. Isso, Por perfeito. favor, só isso que eu queria. Então, pensando nessa diferença, acho que essa diferença faz toda a diferença, né? Uma coisa é você ter um contrato. O que que significa você ter um contrato? Significa que você vai executar uma tarefa. Por exemplo, se você tem um contrato por tempo determinado, você sabe que durante 6 meses você vai ter aquela remuneração. Então, você coloca toda a sua estratégia de consumo e de gastos, porque você sabe que vai ter 6 meses. E o que que significa isso? Isso vai contar para sua aposentadoria, vai contar para um fundo de garantia. Você vai ter todos os direitos relacionados ao momento em que você perder aquele contrato, você vai ter algum direito a recorrer. O informal significa que você não tem nenhum tipo de formalização naquele contrato. Então, você não tem nenhuma garantia com relação a, se você perdeu o emprego, a uma manutenção. Um exemplo que eu sempre falo: o que é o informal? É uma diarista que vai na nossa casa fazer uma faxina e ela não tem nenhum vínculo empregatício. Esse é o informal, tá? São empregados que hoje estão trabalhando, quando a gente olha no IBGE, né, dentro de um grupo mais amplo aí, que são empregados sem carteira assinada. Aí você vai falar, como assim alguém trabalha sem carteira assinada? É aquele cara que faz um bico no final de semana, vai num bar, ajuda lá, não sei o quê, mas ele não tem a carteira assinada. Então, esse vínculo, ele é muito pior do que o contrato flexível, porque o contrato flexível, ele não dá uma garantia de permanência de ganhos. Então, a sua estratégia de consumo, ela está muito mais limitada, ao passo que quando você tem um contrato por tempo indeterminado, teoricamente você não imagina que daqui a 6 meses você vai perder seu emprego, né? Você tem como contrair dívidas de longo prazo. É diferente a ideia de que um contrato que tem um período fixo, né? Existe um outro contrato que também é regido por lei, acertadamente, e esse ele é mais complicado ainda, que é o contrato intermitente, que você só recebe quando você é chamado para trabalhar. Então, um exemplo de um contrato intermitente: alguém que trabalha num supermercado, mas no final de semana vai trabalhar ali como empacotador, durante a semana ele não trabalha. Ou então alguém que trabalha numa casa de festas e vai ser garçom só no final de semana. Então, esse contrato seria o contrato intermitente. Então, o padrão de remuneração dele também fica muito mais variável. Por que que eu falo sempre do padrão de remuneração? Porque a gente entende que o padrão de remuneração é a condição básica para que você tenha um consumo e uma estabilidade do consumo na economia, o que é importante para o empresário, porque ele vai produzir para atender uma demanda por consumo interno também, né? Sim, para a gente fechar, professora Eliane, como a gente sabe, né? Black Friday acabou de passar, Natal chegando, esse ano com Copa do Mundo junto, sempre acaba tendo um crescimento em dezembro nos números por causa da contratação de temporários, né? E é essa também a tendência para esse ano, né? Que cresça agora e depois em janeiro diminua, porque nem sempre todo mundo é contratado, né? Não é nem em janeiro, é em dezembro que já tem o tombo do emprego no comércio, né? Porque o comércio, a gente tem uma sazonalidade no processo de produção. A indústria contrata, aí realiza toda a produção que vai vender no final do ano. Pensando de uma forma bem simplinha aqui para a gente poder entender, né? Então, o comércio é o último a chegar, né? Então, o que que acontece? Esse comércio, ele vai, de alguma forma, realizar aí uma produção que foi pensada para um 13º salário que chega, para uma Black Friday e tudo mais. Só um parêntese que eu queria falar. Quanto menos emprego formal, com contrato de longo prazo,
prazo e tudo mais vai ficando pequena essa parcela de 13º salário. E isso, de alguma forma, tem um efeito violento sobre o comércio. E se juntar tudo isso, que o padrão de remuneração está um pouco menor, e além de tudo, você tem uma inflação muito forte aí comendo alimentos, o que é que nós temos aí? Nós temos uma reorganização da estrutura orçamentária e menos renda sobrando para a realização desses gastos aí. Então, na Black Friday mesmo, a gente viu 30% a menos do esperado. Famílias um pouco mais endividadas, um padrão de consumo. Por isso que essa recuperação do mercado de trabalho tem sido uma recuperação muito mais numérica do que uma recuperação em termos de potência de consumo. É, isso acho que impacta diretamente com o que o nosso ouvinte, né, que está procurando emprego, ou a Fernanda, que o Enzo conversou agora há pouco, tem muito a ver. É uma explicação muito interessante da professora Eliane Rosandisky, que é economista do Observatório PUC-Campinas, é professora doutora. Muito obrigado pelas explicações aqui, professora Eliana. Até uma próxima, uma boa tarde. Até a próxima. Muito obrigado e sempre à disposição para a gente. Espero que na próxima a gente tenha notícias assim de que finalmente saímos um pouco dessa incerteza e estamos caminhando para um cenário mais positivo. Com certeza. Bom, Muito um obrigado. grande abraço para todos os 3h30. ouvintes e para você. Obrigado.